Fala pessoal, estamos aqui mais vídeo no canal, estamos aqui sim para mais um vlog. Seguinte, no vlog de hoje a gente vai ir para Taubaté, como vocês já viram aí no thumbnail. A gente vai lá pro sítio do Pica-Pau Amarelo, beleza? Então, como vocês podem ver, é 5 horas da manhã. Então, a gente vai só se arrumar aqui, terminar de se arrumar. Eu vou colocar tênis, pá. E a gente vai, beleza? Então, falou! Fui! No, muito ruim. Vamos sentar aqui, ó. Ó, bora aqui, ó. Que aí dá pra colocar as coisas aqui em cima. Bem, então. Quer ir na janela ou quer ir na beira? Ué. É, aqui a gente já voltou, né, Lucas? Vamos aqui, ó. Aqui então, ó. Aqui tem já cortina e tem lugar pra colocar. Dá licença. Dá licença. Aí que feio, tá escondendo o pessoal lá. A gente tava brincando, fazendo uma brincadeira aqui. O pessoal da escola do Lucas. Agora ele tá escondendo pra não ganhar prêmio. Olha que bonito. Escondendo pra não ganhar prêmio, pessoal. Onde já se viu isso? 37 anos. Você pegou seu pito? Tem 4 anos. Pega o óculos que eu arrumei aqui. Pessoal, a gente deve estar faltando uma hora ainda pra chegar, beleza? Ó pessoal, acabamos de chegar, a gente vai entrar aqui e vamos lá. Tô até com dó do meu tênis. Aqui é cheio de barro. Ó a cuca. Que bicho feio. Olha aqui pra te arrepiar. Nossa, dá medo esse saci aqui. Vamos ver aqui. Louquinhas. Rabicó. Tia Anastácia. Você vê que coisa. Parece o It. Pra você ver, pessoal. Lugarzinho calmo. Eu achei que seria, sei lá, um sítio mesmo, tá ligado? É um parque dentro da cidade. Achei que seria uma coisa mais afastada. Criançada. Tem outras escolas aqui também. A Emília. Vamos lá? Então eu vou entrar com um grupo. Quando eu estiver indo pro outro cômodo, a Nalu vai entrar com o outro. Mas antes da gente entrar, temos alguns combinados. Pode ser? Ó, não pode encostar nos móveis.
tá bom? Nos móveis. Mas por que não pode encostar nos móveis? A nossa mão tem uma gordurinha que a gente não consegue ver. Por mim pode estar limpo, mas tem sim uma gordurinha aqui que quando muita gente vai tocando, pode estragar os móveis. Então, foto, caso os professores querem tirar foto, é sem o flash para não danificar a casa. Porque a casa ainda, ela é de época, ela é bem antiga, tá bom? Só esses combinadinhos. Vamos entrar? Vamos entrar por aqui. Se quiserem se espalhar pela casa, pela sala. Delícia, cara. Vamos ver, vamos colocar aqui. Vamos se espalhar. Cara, não acredito que eu estou muito espalhado. Ó, essa casa, ela pertenceu ao avô de Monteiro Lobato. Todo mundo sabe quem é Monteiro Lobato? Sim. Então, aqui não era a casa do Monteiro Lobato. Ele vinha pra cá pra visitar o avô. Lá, aqui era uma fazenda de café. E essa aqui era uma casa que ficava dentro da fazenda de café. Tá bom? É, essa sala não tem móveis de época e nem pertenceu a Monteiro Lobato. Esses móveis são pra representar a sala da Dona Benta. Então, nos livros, essa daqui seria mais ou menos o lúdico da sala. Tanto que tem até a Dona Benta ali. Viva. Gente, antes... Antes, isso que vocês ouviram quando tem que abrir o museu. Antes de tudo, de vocês seguirem para as próximas salas, por causa da semana Monteiro Lobato, tá tendo algumas mudanças, porque semana que vem já começa. Então, relevem algumas coisinhas que as pessoas, a galera tá arrumando aí, tá bom? Vamos seguir em diante. Essa daqui, principalmente ali, tem alguns objetos de época e móveis de época. Esses móveis são do século XIX, do século XX. Então, dá pra ver a diferença desses móveis e dos móveis ali da sala. Gente, todo mundo vem comigo, repara esse móvel aqui. Olha! Gente, vem cá. É uma coisa que eu outra coisa. Gente, tá tudo errado. Gente, olha aqui, tá vendo esse móvel? Ele é, dá pra ver a diferença dele, a qualidade dele, pra aqueles móveis dali. Tá vendo que ele é todo trabalhado? Sim. Então, esse daqui ele é do século XX. Só que aqui no Brasil, no século XX, não produziam móveis dessa forma. Então, acreditamos que esse móvel não foi feito aqui no Brasil. Mas, por causa, aqui no Brasil, eles não faziam móveis tão trabalhados e tão bonitos. Tá vendo? Ele é bem bonito, né? Quadrado. Isso, faziam bem chapados, retos, tipo assim. Não tinha todo, não tinha todo esse, todo esse trabalho. É, vamos seguir por aqui. Tô quebrando o meu espaço. Tô quebrando o seu espaço. Esse daqui é outro móvel de época. Não sei se vocês sabem, Monteiro Lobato, ele não criou o folclore. Isso todo mundo sabe, né? Mas ele adiciona o folclore na literatura dele. Então já apareceu o Saci, então tem bastante conto com o Saci, a Yara, a Cuca. A Cuca não foi Monteiro Lobato que criou. A Cuca, ela é do folclore. Então, aqui nós temos o Saci para representar essa parte de Monteiro Lobato, dele adicionar o folclore na literatura dele. Aqui o Saci, para quem não sabe, quando ele completa 77 anos, ele se curva dessa forma e se transforma num cogumelo gigante, chama Urupê. Então, tem até um livro do Monteiro Lobato, chama Urupê, inclusive. Então, Monteiro Lobato criou o folclore? Não. Não, ele só adiciona na literatura dele. Essa salinha aqui era um pouco, ela é menor que as outras. Vamos indo um pouquinho pra lá, gente, pro pessoal conseguir entrar. Ah, tá, tem uma porta. Ah, ó, Monteiro Lobato, todo mundo sabe que ele era escritor, certo? Sim. Todo mundo sabe? Sim. Só que Monteiro Lobato também já foi advogado, antes dele ser escritor. Monteiro Lobato, o avô dele queria que ele fosse escritor, ele queria que ele fosse advogado. Então ele foi estudar lá em São Paulo. Então ele foi advogado e escritor. Inclusive, Monteiro Lobato, ele foi reprovado em literatura. Irônico, porque ele é escritor.
Só que antes disso, ele queria ser artista. Ele não se considerava artista. Ele dizia, deixava bem claro que ele não se considerava artista. Porém, aqui nós temos três aquarelas originais feitas por ele, que são essas debaixo das luzes. Então, por isso que Monteiro Lobato ele deixa essa frase pra gente. No fundo, não sou literato, sou pintor. Nasci pintor, mas como nunca peguei meus pincéis a sério, arranjei, sem nenhuma premeditação, este derivativo de literatura. E nada mais tenho feito, senão pintar com palavras. Então, além de ser escritor, ele queria ser artista. É, esse baú, antigamente, hoje em dia a gente utiliza a mala, né, pra viajar. Simples, fácil e prático. Só que antigamente não era muito bem assim, não tinha mala, não criaram ainda. Então eles usavam esse baú de viagem. Esse daqui, no caso, ele tem mais de 100 anos. Não pertenceu ao Monteiro Lobato, mas é para retratar o período que viveu. Para quem não sabe, Monteiro Lobato nasceu em 1882. Dia 18 de abril, inclusive, de 1882. Então, esse baú eles colocavam as roupas ali dentro, os pertences e levavam. Alguma dúvida, alguma coisa? Não. Vamos seguir o treino? Ou seja, não é da época que a casa foi construída. A casa ela ficou pronta em 1860. Então, esse chão não é de 1860. Com exceção do chão que a gente vai conhecer agora, o da cozinha. Ele é dessa época. Vamos lá? Gente, o chão daqui é de época e alguém sujou bastante. É, gente, aqui nós temos alguns objetos de época. Isso, deixa eles passarem aqui. Aqui nós temos alguns objetos de época. É, a cozinha em si. O chão, gente, que eu falei pra vocês, ele é ainda de época, ou seja, ele é bem antigo. É, esse fogão a lenha, ele não é de época, ele é só cenográfico, ou seja, ele está aqui para representar a típica cozinha caipira, certo? Alô, Lux? Alô, Lux, vem aqui, tio. A gente acabou de assistir o teatro lá, mano, legalzinho. E agora não sei o que a gente vai fazer, eu acho que a gente vai fazer um piquenique aqui, beleza? Então eu chamo vocês. Valeu! Então, pessoal, é o seguinte, ó, tô dando uma voltinha aqui. Agora pode andar. Ô, ah, tem um fã meu aqui, pessoal. Tem um fã. Olha, que você quer mandar um salve pro canal? Manda um salve, vai. Salve! Qual que é o seu nome? É o Rian. Salve, Rian. Salve pro Rian aí. Meu fã número um. Tá me seguindo desde o começo do passeio. Agora a gente vai dar uma volta aqui, beleza? Então, já volto. Falou. Fui. Agora a gente vai fazer o piquenique. Já juntou aqui os refris. E lá eles estão arrumando as comidas. Tem bastante coisa. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Se você gostar, deixe seu like, se inscreve no canal, compartilha. Olha aqui, é o seguinte, eu vou indo por aqui. Então, segue no Instagram, vai estar aparecendo o Instagram meu aqui. E vai estar na descrição também, beleza? Então vai lá que eu postei fotos, aparece tudo lá antes, fotos. O vídeo vai demorar pra sair. No Instagram eu já postei foto, já coloquei stories, tudo, beleza? Então vai lá seguir eu, compartilha o vídeo, deixa o like, beleza? Eu vou indo por aqui. Falou!
Fui!